perguntas que forem surgindo, né, aí no chat. Assim, Tatiana, no que você já estudou, no que você já atendeu de pessoas, como fica assim essa relação mapa astral e sexualidade? Tem a ver? Tem tudo a ver, gente, tudo. Tudo a ver. Por quê? Porque a sexualidade é a terceira dimensão, pelo menos assim eu vejo. Então é personalidade, Como para é? mim. Sexualidade é a terceira dimensão, 3D. Vamos combinar? Então é carne, pele, Mas você acha que tem signo personalidade. que se atrai só de olhar? Aí eu acho. Eu tenho É. certeza. Eu tenho certeza, até por mim mesmo. Por Isso é conta assim. dessa conjunção planetária na hora do nascimento, acontece isso? Os opostos complementares. Gente, não tem jeito, os opostos complementares eles se atraem mesmo. Vamos combinar? Eles se atraem. Então, assim, Totalmente. quando eu faço a sinastria lá, para a pessoa que me procura, né, que eu vejo quais são os pontos fortes no mapa, na área amorosa, qual é a Vênus de cada um e tudo mais. Na verdade, aquele encontro já estava meio que programado, então. Eu acho que sim, eu acredito que sim. É aquela história, está escrito nas estrelas. Encontros amorosos são sempre programados. Eu sou assim, minha Vênus é em peixes. Sozinha não, solteira assim, sozinha jamais. Jamais. Tem alguém na cabeça apaixonada? Essa não sou eu. Essa não sou eu. E também tem assim, né, 59 anos, eu penso assim, às vezes as pessoas têm alguma dificuldade na área da sexualidade. Mas talvez não seria tipo uma aprovação, um resgate de vidas passadas para você endireitar nessa? Sem dúvida alguma. Como você Padrões pensa esse que a gente assunto? vem trazendo, né? Padrões que a gente vem trazendo lá da nossa ancestralidade. Eu já estava até vendo um vídeo. A gente tem um pai, mamãe, quatro avós, tantos bisavós, né? Tantos. Então a gente traz uma ancestralidade, padrões que a gente carrega de comportamento também. De mãe, gente, da mãe daqui a gente carrega padrão de comportamento. Imagina da nossa ancestralidade. Coisas que a gente vem, quando a gente vem para cá, sob esse signo, esse ascendente, essa lua, isso tudo é uma personalidade que é formada. E é o que eu digo, gente, é zodíaco, tá tudo escrito nas estrelas. Tanto é que Porque quando o você que eu faz mais o. recebo de queixa hoje no meu consultório terapêutico é: ah, a minha companheira não satisfaz os meus anseios. Aí vem a companheira. Ah, o meu companheiro está com disfunção erétil, tem ejaculação precoce, nunca dá certo, a gente está brigando muito. Eu acho que também falta um pouco de conversa aí, né? Tem a Porque questão dos alguma coisa uniu esse casal, não aprendizados. foi? Sexualidade é aprendizado, né, gente? Afinal de contas, Porque né? quando eles se uniram, houve uma, vamos dizer assim, uma energia cósmica que aproximou essas duas pessoas. E depois virou esse brigueiro todo, esse desencontro. Então, não seria uma oportunidade para os dois sentarem, procurar uma alternativa, Uma terapia? uma solução para o problema juntos? Uma terapia. Tem casais que só vai na terapia. E tem outra coisa também, Eu, ó. assim, eu particularmente, enquanto terapeuta, eu gosto de ouvir em separado, porque são verdades duras que nem sempre o outro está pronto para ouvir e acaba dando divórcio, terapia em conjunto. Nossa, imagina a situação, hein? Eu prefiro ouvir em separado, eu não ouço Voando junto. porta-caneta, voando a cadeira, voando. Não dá. É pedrada daqui, pedrada dali. Você é isso, você é aquilo. E eu bem no meio. Eu Quantas aqui coisas pequena, tem um quase confronto? levando tapa em cada lado, mas. Me fala os seus defeitos, fala os seus defeitos. Defeito com o outro, tem defeitos assim. É impressionante como a gente tem mania de colocar sempre o defeito nos outros, né? Esquecer dos nossos próprios defeitos, das nossas próprias falhas. Isso aconteceu comigo recentemente. Eu também falhei. Tive um relacionamento assim. Só Jesus na casa, você sabe disso.